Perdão. Ainda tem bastante aqui ainda, hein? Bagulho tá bom, hein? Pensei que esse aqui ia acabar logo, mas ainda tem bastante. E o serviço aqui, como é que tá? Pera aí, deixa eu fazer uns desliga aqui, ó. Esse aqui tem que desligar daqui. Olá, meus amigos. Pra deixar marcado aí pra vocês, ó. Só que tá no rápido. Fica filmando aqui, ó. O dia inteiro. Pá! Pra guardar pra você aí. Mas não vai ficar assim. Tudo que a gente quer assim. O tempo todo gravando esse negócio aí, não. Vai ficar aí o dia inteiro ligado, mas vou usar depois. E esse outro aqui, ó. Aqui também, ó. Ó. Esse aqui é top, hein, velho. Deixa eu desligar mais esse aqui também. Que esse aqui também tá gravando. Aê, esse aqui, né? Tira daqui, ó. E já era. Vamos guardar, porque esse daqui vai para fazer uma gravação para você aí também. Olha, ó, tudo cheio de computador. Tem outro ali também, tem esse aqui também, tem tudo. Tem esse outro aqui que eu achei aqui, rapaz. Olha que beleza, esse aqui é bom, hein, velho. Esse aqui é bom, hein. Olha, esse aqui é dos antigos, hein. Cara, olha que bacana. Cara, você não sabe o quanto que esse daqui é bom. E foi achado. Aí, ó. Foi bom mesmo, viu? Aí eu fiz essa montagem aqui pra mim fazer essa parte aqui, ó. Ficou bom esse aqui, hein? Cara, olha. Não sabia. Eu nem sabia que esse aqui existia.
A minha esposa ontem fazendo uma limpeza aí, guardando uns negócios que tava jogado aí. Ai, que isso, Ben? É que eu achei. Falei, nossa, Ben. Essa é boa, hein, velho? Você viu? E essa daqui? Olha lá. Presta atenção aqui, rapaz, que agora eu vou te explicar para você o que foi que eu fiz aqui com esse negócio aqui, velho. Pera aí. Vendo aí, ó? Bacaninha ou não? Não, vai dizer pra mim agora que tá ruim esse negócio aqui. Que é isso, hein, velho? Ó, coloca aqui, espeto aqui, espeto aqui embaixo. Lá embaixo vai o fogo. E aqui, ó, pra colocar a grelha aqui assim também, ó. Sabe mesmo? Qual que é essa parada? Olha aí. Ficou bacana. Agora aqui eu vou fazer um negócio pra ele rodar pra cima aqui assim. Vai ficar, ó, um negocinho aqui assim, ó, pra ligar pra cima aqui assim, ó. E colocar um daquele de abrir e fechar aqui assim. Eu acho que não precisa mais disso, não, hein? E esse negócio aqui também, eu ia colocar um bagulho pra poder prender ele aqui assim, né? Pra erguer assim, ou aqui assim. Mas eu acho que eu vou deixar ele assim mesmo, ó. Olha. Tá bom, é só fazer ele aqui. Agora fazer um negócio aqui pra ele pegar daqui assim, ó. Certo? Fazer um negocinho assim que pendura ele aqui assim, ó. Se o cara quer fazer uma grelha aqui assim, ó, faz do lado de cá, né? E se ele quiser assado aqui, fazer um negócio assado aqui assim, aqui, bota fogo ali embaixo, joga essa parte aqui, ó. Ó. Cara, olha aí, belezinha? Não. Vai falar pra mim que não. Fala pra mim. Olha aí, cara. Bonitinho, né, velho? Uma latinha top, top, top. Olha. Aí, ó, tem gente que fala, ô, pra fazer esse negócio aí, você tem que comprar esse negócio, que esse negócio nada, velho, ó. É uma lata aqui, fecha aqui assim, pronto, acabou, ó. Agora eu vou abrir essa parte aqui. Fazer pra colocar o fogo aqui. O cara abre aqui assim, joga lenha aqui assim e joga e empurra. Fazer mais um buraco ali embaixo, ali, ó. Por isso que eu fico fazendo esses negócios aí, eu fico inventando, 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 rapaz. Olha onde é que eu já fui com esse negócio. Se eu for querer cortar tudo que eu quero fazer, a viagem aqui vai longe, hein? Não para, não para. Por isso que tem que fazer o que tem e pronto. Porque senão depois, cara, a cabeça vai trabalhando, né? Queria fazer mais assim, queria fazer mais assado, queria fazer desse jeito, olha. Não ficou bom desse jeito aí. Vou fazer só um buraco aqui. Eu não ia fazer, mas vou fazer um buraco aqui, ó. Pra abrir ali embaixo. Pra jogar lenha aqui por baixo. Aí depois fecha. E aqui pra colocar alguma coisa pra. Ah, defumado aqui assim, ó. Colocar pendurado aqui assim, ó. E aqui em cima, defumado vai aqui em cima. Defumado aqui em cima também, ó. Aí. Hã? Ou não? Ah, bonitinho, desenho. Parece uma igrejinha. Aí, que bonitinho, velho. Olha aí, velho, que bonitinho. Isso aqui pra fechar, bonitinho, ó. Ó. Ah, vai falar pra mim que é ruim. Que é isso, velho. Um pezinho pequenininho. Não precisa ser um pezão grandão pro cara ficar fazendo churrasqueira. Com aquele pezão aqui em cima. Aqui. Não, lá é desse tamanho aqui, ó. Pra fazer um negocinho pequenininho aqui assim, ó. Fazer uma carne aqui assim, ó. Só dessa altura aqui, fazendo aqui assim, ó. E enquanto isso, dá pra fazer mais outra ali assim também. Alguma coisa que vai demorar mais pra assar. Vai fazer, por exemplo, aí uma carne aí, certo? Enquanto tá fazendo a carne, coloca aquele negócio lá embaixo pra ficar só assando. E depois aqui em cima coloca esse outro aqui pra fazer um churrasco aqui em cima, um negocinho aqui assim. Enquanto isso ali vai esquentando devagarinho. É devagar, é devagar, é devagar, devagarinho. Ah, eu acho que tá bom, hein? Eu acho que essa daqui vai ficar legal. Gostei dessa parada aí. E hoje chega, já cansei já de gravar. E a minha esposa fez uns negócios ali também, já terminou tudo. Ela fez uma limpeza ali, umas coisas que tinha que jogar fora, uns negócios. Mas tem que mudar, né? Algumas coisas aqui tem que mudar de posição. Ai, meu Deus. E ontem eu fiz um pouquinho da limpeza aqui. Guardei uns negocinhos ali, ó. Cortei. Você não gravou isso, né? Você não sabe desse negócio. Mas ali eu catei uns ferros dali, uns negócios que ia jogar fora. Tirou do mesmo jeito. Mas eu catei bastante coisa dali.
pra guardar, pra jogar fora uns negócios. E aí eu comecei a mexer com esse negócio pra poder pegar ali. E vai catando, pegando ferro do chão, colocando dentro de uma lata, fechando, colocando. Foi indo, foi o dia inteiro mexendo com esse negócio. Fuça daqui, fuça dali, fuça daqui, fuça dali. Passou-se algumas horas, falei, nossa, hoje eu mexi com esses ferros, hein? Pelo amor de Deus, agora acho que tá bom, né? Hoje tá tudo dolorido. Olha, véi, as pernas, o braço, o corpo aqui assim, eu falei, caramba, que dor é essa que tá acontecendo? Por que será que tá tão doendo assim? Que eu fui lembrar, falei, Zé Ruela, foi por causa disso aí que eu tava fazendo essas dores aí. Rapaz do céu, depois quando a gente passa dessas idades, essas dores acontecem mesmo. Você também tem aí do outro lado? Quando a gente é mais novo, não esquenta a cabeça com nada. Vamos trabalhar? Vai trabalhar. Joga a bola. E depois vai correr e vai fazer de tudo. Não é assim quando tá mais novo? Depois que fica velho, rapaz do céu, você não vê a hora de dar uma parada, sossegar, porque olha, o corpo tá tudo doendo. Quando eu era antes de casar lá em Bebedouro, fala pessoal de Bebedouro, tudo bem com vocês? Que a gente trabalhava lá na Brilholar, lá no Brasil, tinha um esquema lá que era o seguinte: a gente jogava bola na hora do almoço. Loucura aquele negócio, né, velho? A gente pegava lá. Ah, o cachorro não vai deixar eu gravar esse negócio. Olha lá, onde ela tá lá. Ela quer vir aqui, ó. Olha lá, ela quer vir aqui. Oh, meu Deus do céu. Eu só vou pegar ela, pôr aqui e depois volto com ela pra lá de novo. Porque senão ela não deixa eu gravar. Ó, ó o barulho, ó. Olha lá, o que foi, Dolly? Olha lá. Ó, ela quer vir, ó. Ela fica assim. Vou ter que pegar ela, trazer pra cá, colocar aqui pra eu poder gravar, senão não tá certo. Cachorrinha, viu? Fica quieta, hein? Fica quieta, porque eu tô gravando um vídeo e aí não pode ficar com você aí piscucando minhas orelhas aí não, hein? Tá bom? Fica quieta agora, hein? Fui lá pegar você pra você ficar de boa. Não vem não, hein? Não vem não. Não quero você. Eu tô conversando com o vídeo. Não posso ficar com você. Fui lá pegar ela pra trazer pra cá. E ela vem, ela quer ficar abraçada comigo. Tá bom, tá bom, tá bom. Um abraço. Ponto. Isso. Aí, amiga. Ô, minha amiga, se você me dá um beijo, eu vou te lá. Para de essa boca pra lá. Ô, meu, você passa bosta na minha cabeça. Você tá louco? Sai pra lá. Sai pra lá. Eu te amo, linda. Mas eu não posso ficar passando a minha boca no cê, fia. Cachorro é cachorro. Gente é gente. Dá licença, fia. Fala oi pra eles aí que você vai embora. Hã? Senta, deixa eu gravar. Para. Senta aí. Fica quietinha. Isso. Fica quietinha aí, viu? Fica quietinha aí. Tô gravando, tá? Isso. Agora vai gravar. Ai, escutar a cabeça. Pera aí. Tá ok. Ai, agora tem que gravar vídeo por causa dela do meu lado, senão não tem jeito. Então, quando eu era do Brasil, lá em Bebedouro, a gente jogava bola. Eu nunca fui de jogar bola, cara. Olha, pensa num cara que não sabe jogar bola, é eu. Nunca corri de bola. Não tem nada. Só sei que chuta pra cá, um golo chuta pra cá e o outro chuta pra lá. E depois parece que tem um esquema que troca, né? Agora é a parte de cá que joga pra lá e o outro joga pra cá. Não tem um negócio assim? Eu não entendo nada de futebol, cara. Nada.
De futebol, zero. Zero. Nunca vi nem do Brasil. Nada, não entendo. Não sei, nada, entendo nada. Nunca entendi nada desse negócio de futebol. Mas a gente ia, quando lá no Brasil, a gente jogava bola. Eu jogava bola. Não jogava bola coisa nenhuma. Mas a gente ia pra lá do almoço, no serviço, e lá tinha um terreno lá vazio. Um terreno lá assim, ó, vamos brincar de bola, vamos brincar de bola, vamos. Cara, pensa num bagulho louco, é futebol, né, velho? Ia todo mundo lá pra jogar o futebol. E lá, o terreno, ele tava cheio de mato ainda. É, ninguém limpou lá, cortou pra poder fazer o... jogar o bola lá, fazer essas... Não. Tinha um pouquinho de mato lá pra cá, um matinho pra lá. E aí nós ia lá, jogava lá uma meia dúzia de pessoas ali, ficava chutando uma bola pra cá, chota pra cá, chota pra lá, chota pra cá. E a gente entrava lá pra fazer esse negócio na hora do almoço. Pera aí, filho, eu tô conversando, fica quieta. Aí a gente ficava lá e almoçava e depois ia correndo pra jogar bola. Ó que loucura, velho, quando a gente é novo, né? Jogava a bola, corria o dia inteiro lá na hora do almoço. Pra lá, pra cá. Suadinho. Hora que saía de lá, já dava... Não, porque eu chutei pra dentro. Não, que isso, aquela hora quando eu chutei... Não, você viu aquela hora? Você caiu lá, pô, você que lá. Com essas palhaçadas aí, correndo o dia inteiro. E depois da corrida do futebol, aí nós só passávamos a água e ia trabalhar. Ia pro serviço. Rapaz, era o dia inteirinho. Começava cedo, trabalhando, e depois jogava, almoçava, depois ia jogar bola, e depois da bola a gente voltava pro serviço, e depois continuava pro serviço, e depois ia embora pra casa. E que jeito que era esse negócio pra ir embora pro serviço? Como é que era esse negócio? Cara, pra ir em casa pro serviço, pra quem conhece, vou te falar pra você aí, aí você olha aí pro... Pro YouTube, sei lá das quantas da vida, que negócio que a gente procura aí, aonde que é, você vai ver aí onde é que era. Eu morava lá em Bebedouro, lá no outro lado de cá eu ia lá. Não sei falar os nomes aí, mas lá no fundão lá, do outro lado eu morava lá. E o serviço era do outro lado, longe pra caramba, velho. Cara, olha que vida, velho. Ah, levantava cedo, trocava de roupa de manhã cedo, tomava um cafezinho, ponhava as comidas, colocava na mochila e falava pra mãe: mãe, tô indo embora. Aí saía do serviço. Saía do serviço eram as 6 horas, não, mais cedo. Acho que eram as... É umas 5:30, mais ou menos. A gente saía andando, eu já ia sair andando, não tinha nem bicicleta, caminhando. Olha, de lá até no serviço era uma hora e meia mais ou menos andando, cara. Chegava na hora certa, picava o cartão e já ia trabalhar. Que loucura, né, velho? Você já fez essas coisas loucura? Trabalhava a pé, vadrava o dia inteiro, fazia panela, copa, esses negócios de alumínio fazia lá. Aí trabalhava aquele negócio e depois jogava a bola, corria o dia inteiro ali no almoço, comia, batia um rango e já ia correndo pra jogar bola. Ficava o dia inteiro jogando bola. Pa, corre, dá risada. E depois capava de jogar bola e ia trabalhar. E aquele serviço é um serviço que a gente tinha que era por... Não era por dia, era um negócio assim, conforme você ganhava, mais você ganhava, você entendendo? Um salário assim. E aí, nós travava o pau e jogava a bola e depois trabalhava. Aí dava lá para 5 horas da tarde, caminhão, nada, a pé de novo. Põe a mochilinha, bora, valeu pessoal, bora. E a pé de novo, mais uma hora, até chegar em casa a pé. Que loucura, velho. E depois chegava em casa,
ficava lá ainda em casa, tomava um banho, almoçava e depois mexia, ainda brincava com alguma coisa lá. Olha, velho, que loucura. Às vezes ainda brincava com o tempo lá fora, de noite, lá em casa. A gente corre pra lá, mexe pra cá, mexe com os outros, faz umas doiduras lá. E depois ficava lá até mais tarde um pouco, depois ia dormir. Aí depois levantava cedo e era o dia inteiro nessa louca, velho. Você já fez as doiduras? Hã? Como que é a vida de hoje em dia? Hoje, a molecada de hoje. Eles são assim? Será que são assim? A molecada de hoje, quando tá nesse pack, eles vão assim? Cara, eu acho que eles não dão conta nem de andar um pedacinho, andar a pé. Eu acho que eles não dão conta, não. Pra fazer com a história dessa, acho que não, hein? Ah, não. Colocar no carro era pra... Pai, me leva, papai. Tem que levar ele pro serviço. Tem que levar ele lá pra escola. Tem que levá-la. Pra levar a pé, não leva, né, velho? E a nossa vida era dessa daí, né? E depois, loucura, velho. Eu fico olhando hoje, as crianças de hoje, com o dia de hoje, acompanhado com o dia que era que eu era mais novo lá atrás. Diferente, hein? Diferente, hein? E eu fico olhando hoje em dia e falo, rapaz, olha que vida que eu vivi, mano. Que loucura, hein? Como é que é a sua vida de hoje? É desse jeito também? É doidura? Ou não? É mais tranquila? Como é que era quando você era criança? Na época que você era moço? É de agora ou é daquela época? Que doidura, né? A molecada de hoje eu acho que não é assim, não. Molecada de hoje, desculpa, viu, vocês, mas... Ó, os homens de hoje, as pessoas de hoje, casado aí, fala, meus amigos, os meninos casado hoje, eu já olho pra mim e falo, não, é diferente também. Diferente também. Não tem esse pique aí, não, certeza que não. A molecada de hoje, os homens, você, menino, casado, velho. Olha, você é casado, cara. Tem filho. Eles gostam muito do TikTok, eles gostam muito de mexer com um computador, com aquele negócio de tchum, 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 tchum. Eles gostam disso aí. Eles gostam desse negócio aí. Eu fico pensando como é que vai ser esse mundo desse Brasil, desse mundo de hoje, como é que vai ser o mundo hoje. Porque vai acabando, né? Na minha época, aí eu ainda fiz 3 FIA. Né? No pique aí. Um pouquinho pra trás, na época dos meus amigos aí, que era já mais velho que eu, eles já tinham 6 filhos, 7 filhos, 8 filhos. Era dessa vida aí, não era? Uma doidura, né? Hoje em dia, eles não querem fazer filho, não. Não querem mexer com neném, não. As mulheres também não tem muita coragem pra esse negócio, não. Sabe que elas gostam? Elas querem comprar um que desses que acho que vai comprar desses um de robôzinho, eu acho que vai ter, né? Vai acabando, né? Vai acabando, porque não vai ter mais. Depois vai criando os robôzinho, para de fazer gente, para de fazer isso, para de fazer isso. Vai ficar uma vida só de robô. Vai acabar os seres humanos. Vai, tô te falando, ué. Chega uma hora que acaba é tudo, velho. Você tá louco? Tem que tomar mais cuidado, velho. Fazer essas coisas aí. Senão o mundo acaba. Nossa, velho. Muita coisa. Acabou, mano. Não tem mais. As galinhas... Não tem mais aquelas galinhas... Aquelas galinhas do Brasil... Não tem mais daquelas galinhas antigas. Aquelas galinhas que eu tinha aqui em casa... Lá no Brasil ainda tem bastante, mas dessas outras que a gente tem aqui, os meninos hoje em dia eles pegam, não tem coragem de comer aquele negócio, não. Fala, nossa, ovo de galinha tem uma coisinha branca nela que é assim, credo. Esse que não, isso não é de comer, não, pode não. Eles não comem, não. Não tem coragem. Eu tô te falando, rapaz, essas coisas tá diferente, né, velho? Eles só gostam de comer uma carninha, mas dessas carninhas. Eu nem sei se aquilo é de galinha mesmo, aquele negócio lá que coloca lá pra comprar lá, aqueles negócios lá, tudo bonitinho, tudo branquinho, tudo certinho, já tem tudo cheirinho, já tudo.
Hã? Não sei aquele negócio que as comidas lá. Que as carnes lá é carne mesmo? Não sei, cara. Coloca uma galinha lá hoje. Ela bota lá. Daí um pouquinho em um mês. Que um mês? Acho que um mês aí. Um mês? Eu não sei, cara. Bota lá o pindim. Daí 2 minutos tá pronto lá o negócio. Já tá crescendo. Já tá comendo. E esse não é como, mas daquele outro lá não. Tadinho. Isso que não pode não. Tadinho. Não come, velho. O mundo hoje tá tudo louco. Eu fico olhando e falo, rapaz, o que será desse mundo, velho? Que doideira. Eu não sei o que vai ser do futuro. Do planeta Terra. Negócio tá esquisito, hein? Um abraço pra você, segue a cena. Depois eu vejo o que eu quero pra você, porque eu tô até com medo de ver essas coisas, hein? Um beijo pra você, mas sim, vai acabar, hein? Vai acabar. As mulheres não conseguem. Elas querem mexer, mas os meninos que não querem saber, né? Eles querem fazer tchu, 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 tchu. E as meninas não. Não sei, tá esquisito esse negócio aí. Dá até medo. Um beijo pra você, cega cena. Preocupado.